Olha nós aí, estamos aqui de volta mais uma vez com o meu querido amigo Daniel Bertorelli, hoje falando sobre cinema, subversão, guerra cultural, que é onde a gente efetivamente ganha a guerra. Queria pedir a você que está assistindo o vídeo, que antes de mais nada clique clique aqui por favor. No, na, no joinha aqui do canal do YouTube e melhor ainda, se você estiver assistindo pelo canal do Rumble é onde você deve assistir mesmo porque você sabe o YouTube a gente está com a censura do Alexandre de Moraes ainda vetando as pessoas conseguem às vezes ver os vídeos mas não conseguem ver o canal então o local para você me assistir é no Rumble o link para a live do Rumble que eu peço a você que compartilhe para a gente fugir da, da justamente da censura ditatorial absolutamente inconstitucional imposta pelo Xandão é o link do Rumble. Rumble, que é a rede social, para quem não sabe, o concorrente do YouTube que está crescendo de uma velocidade enorme e que não vai se dobrar à ditadura do Supremo Tribunal Federal no Brasil. Já falaram comigo, já garantiram que não vão se dobrar. Então, assistam a live no link do Rumble, compartilhem com os amigos de vocês o link da live do Rumble. Se você está assistindo no canal do Daniel Bertorelli, que também está fazendo essa transmissão aqui uh, conosco, ao mesmo tempo, uh, passe a curtir o meu canal. Se você não curte o meu, se você só curte o meu canal, só segue o meu canal, siga também o canal do Daniel Bertorelli, que é um conservador que sabe tudo de cinema. Daniel Bertorelli é ah. discípulo do Olavo de Carvalho na área de cinema. Então, é meio que tudo que a gente uh, precisava, né? Alguém... Para trabalhar essa guerra cultural aqui conosco. Se você uh, quer e acha que o meu trabalho vale a pena, eu peço a vocês que uh, sigam o meu locals. Meu locals. O link está aqui na descrição também. O Locals é uma rede social parecida com o Twitter, onde você pode apoiar. E eu faço posts exclusivos para os meus apoiadores. Tem vídeo exclusivo, tem live exclusiva, tem pedaços de live exclusivos na semana passada. Eu fiz uma Live com o Alan dos Santos nos estúdios do Locos, pessoalmente, lá entrevistados nos estúdios do Locos. Uh, na semana que vem, se eu não me engano, é dia 1? Dia 1 farei uma com o Rodrigo Constantino uh, pessoalmente nos estúdios do Locos. Uma hora vai ser transmitida para quem estiver assistindo o Rumble YouTube e uma hora vai ser exclusiva. Só para os nossos apoiadores no, no, no Lucas, o Constantino também tem Lucas, o Alan dos Santos também tem Lucas, é uma rede social que está crescendo muito e que também não se dobra ao Alexandre de Moraes. Vocês devem estar tá percebendo que está tudo muito diferente aqui, vocês devem estar tá percebendo cores, visual, que parede é essa que eu acabei de construir dentro do estúdio. É que muita gente não sabe, mas isso aqui é um estúdio, com microfone, com luzes, uh, e eu aproveitei a minha saída da Jovem Pan para mudar um pouco a cara mudar um pouco a cara do meu estúdio de um estúdio mais com aparência de escritório uh, voltando com um cara mais de televisão a gente vai ter essa pegada mais de uh, YouTube Rumble essa pegada mais digital daqui para frente um pouco mais cinemática um pouco mais dramática com cores uh, variando um pouquinho. Uh, não tá pronto ainda <laughs> o, o, a equipe de construção saiu daqui hoje. Uh, vocês ainda vão ter algumas surpresas nesse cenário, inclusive com referências cinematográficas, mas está começando a ficar com a cara que vai ficar daqui para frente. E eu faço um agradecimento pessoal aos meus apoiadores do Locos, porque são eles que permitem que eu faça esse tipo de investimento. Não é barato, é, não é não é simples de se fazer, mas eu acho que vale a pena. Né? Eu me lembro que quando eu comecei a, a, a a fazer vídeos no YouTube, eu me lembro que a qualidade das câmeras que eu, que eu usava, a qualidade da luz, a própria produção do estúdio, foi um salto acima. Eu me lembro dos meus colegas na Jovem Pan perguntando, Paulo, que câmera que você usa? Qual o setup de luz que você tem? Etc, etc. Que lente? Como é que como é que faz? Que microfone é esse? E, e, e eu me lembro que foi bom, porque depois disso eu vi outros dando um passo à frente, melhorando a sua qualidade com o tempo e é exatamente a mesma coisa que eu pretendo fazer uh, daqui para frente, continuar aumentando a qualidade para que os meus colegas, meus amigos sigam os mesmos passos e, e, e venham para frente. Se você está achando que tem uma cara de uma pegada assim meio Daily Wire, meio uh, Steven Crowder, né? Essa parede de tijolinho, uh, essa essa configuração de cores e luz, você está absolutamente correto. Eu fui eu que bem o Daily Wire do Ben Shapiro e que bem o Steven Crowder. Em breve eu mostro até para vocês, vamos ter neonzinho, vamos ter a, a cara vai ficar boa, eu prometo para vocês. Não é porque a gente não tem, não é porque a gente tem conteúdo que a gente não deva deva ter uma boa estética. Né? Eu não sou dessa dessa pegada bolsonarista de que não, o importante é o conteúdo. Grava com o celular comprado na casa e vídeo de qualquer jeito. Eu falo, não, vamos fazer conteúdo com forma, bonito, com beleza. Uh, meu último, e justamente falando sobre isso, falando sobre beleza, sobre estética, sobre como o que a gente vê muda o que a gente pensa, eu quero trazer para vocês o Daniel Bertorelli, Daniel Bertorelli é cineasta, é, é o homem que sabe tudo de cinema. Eu conheci o Daniel Bertorelli num CPEC anos atrás, aqui a convenção conservadora aqui nos Estados Unidos. E o Daniel, é, eu me impressionei naquele momento porque ele tinha, tinha trabalhado com o, o Sylvester Stallone naquele filme uh, The Expendables, uh, os Mercenários em português no Brasil. E eu sou fã de Sylvester Stallone, claro, como todo mundo. É, Como todo macho que nasceu nos anos 80 é, e cresceu ao, ao longo dos anos 80 e 90. O primeiro filme que eu assisti na minha vida, que eu me lembro, né, a primeira lembrança que eu tenho é do meu pai assistindo comigo Falcão, né, virando o bonezinho para trás quando, as coisas ficam, quando, quando o bicho pega. E, e eu me impressionei naquilo, com aquele momento. Depois o Daniel e eu desenvolvemos uma, uma amizade muito próxima. Daniel era muito próximo, era das pessoas mais próximas nos últimos anos. Morava ali perto dele do professor Olavo de Carvalho e, e um dos que estiveram com ele até o final aí no hospital até o até o dia do enterro dele, onde estivemos juntos muito querido pela família, um cara que tem uma visão de cinema que eu não enxergo em praticamente ninguém. Então eu queria dar as boas-vindas e a boa noite a você, Daniel. Seja bem-vindo aqui mais uma vez ao meu canal. Obrigado, Paulo. Depois dessa, desse preâmbulo todo aí, eu acho que eu vou encerrar minha carreira no auge aqui, vou parar por aqui, já vou despedir de todo mundo. Você falou tão bem aí de mim. É... Muito obrigado pelas suas palavras e obrigado aí pelo, pelo seu tempo da né? gente estar tá fazendo essa, essa live junto. E vamos que vamos. É... Não, eu, eu, eu que agradeço você ter vindo aqui. Quando eu vi você começando a falar de subversão, eu falei, opa, esse, é, esse tema é para mim, me interessa. Uh, deixa eu chamar o Daniel aqui. Em primeiro lugar, já que você é o cineasta e tal, pô, gostou? Tá ficando bom o setup aqui? Eu ia falar isso agora, você já descreveu a palavra que eu usaria, você falou antes de mim, você falou em cinematic, né? Você tá agora aí com um cinematic look. Você está com um, um, um clima aí totalmente de cinema agora na, na, no seu estúdio novo aí, essa configuração nova aí. E essa coisa de kibar. É, ah, Para quem não sabe, né, o kibá é você pegar um modelo ali, uma coisa que funciona e, e copiar, né? Isso é a melhor coisa do mundo porque tem que pegar e fazer o que funciona, né? E aí já vamos entrar no cinema aí. Não é querer reinventar a roda e fazer um monte de porcaria igual tem no cinema nacional, salvo raríssimas exceções. Mas pô, por que, que não pega uma, uma fórmula que funciona, né? Um visual que funciona, um estilo de direção e tenta reproduzir alguma coisa com um conteúdo aí é, universal, mas local, né? Que tem muita história bonita, muita história bacana, com valores universais aí para serem contadas no Brasil. Esse era um dos assuntos que a gente conversava bastante, né? O Olavo e eu. E, enfim, é, essa coisa da subversão é uma coisa que chamou muito a minha atenção quando é, começou, os, finalmente, né? Dessa campanha eleitoral e essa coisa de manipulação e enquadramento de câmera e, e assim, o tratamento que a, a imprensa estava dando, usando ali, obviamente, técnicas, né? cinematográficas para beneficiar um candidato e prejudicar o outro e assim o final da história todo mundo sabe né o que que aconteceu é uma, uma uma fraude ainda que eu não estou nem falando de urna aqui, não mas uma fraude um estelionato entendeu que acontece quando você não tem uma, um tratamento é, isonômico né você não teve ali uma isonomia no tratamento com os dois Candidatos. Já era esperado, né? Surpresa zero para quem acompanha a política e Eu nunca fui um cara de política, é, mas eu, eu também não sou burro, não sou cego, né? E eu vejo coisas que o meu olhar foi treinado para ver e que tem sido usadas, assim. Esses, esses recursos têm sido, têm sido usados ostensivamente. As pessoas estão usando e abusando disso de uma forma até descarada, tá? Né? A coisa antes era mais. Era mais sutil, era até mais elegante. É, eu tenho certeza que você, que você dá uma pincelada muito boa nisso no seu curso, né? O Fim da América. Eu sei que você pesca ali muita coisa de, de, da parte política e como é que funciona. Você tem um capítulo inteiro do seu curso, O Fim da América, só sobre essa questão do cinema, não é isso? Tem, tem. É porque qual é a ideia por trás disso, né? Tem a ver com. O primeiro cara que falou para mim dessa história foi o Olavo de Carvalho. E, e ele foi e foi meio eu gosto você você é um cara que gosta como eu do você lembrou até o nome dele quando eu estava conversando com o Alan que eu tinha esquecido do Joseph John Campbell, Howard né? Lawson não tá falando do Joseph Campbell oh, do, Joseph do, do do full circle né da jornada hum. do herói das coisas terem um círculo completo né é. e, e, e a primeira primeira pessoa que me falou Sobre essa questão da cultura, da importância da cultura na política, foi o Olavo de Carvalho. E a última entrevista que o Olavo de Carvalho deu em vida foi para mim, no, no, no Conservatório, onde ele virou e falou: naquele momento, nós já perdemos, porque vocês acham que a gente está falando de eleição? A eleição não importa. Nós O que está faltando, nós perdemos a guerra onde ela realmente importa, e ele estava se referindo também à cultura. É. Mas, mas quem. aqui nos Estados Unidos você é muito famoso por causa do Andrew Breitbart, né? o Exato. jornalista americano, muito famoso, as pessoas conhecem ainda o Breitbart.com, né? o site Breitbart.com ainda hoje é um dos grandes sites de direita para você ter notícia em inglês, e o Breitbart criou a doutrina Breitbart, onde ele dizia que basicamente a política era rio abaixo da cultura. Exato, Entre ele falava o esquerda... que o alavo falava, né? Exato. O, o Olavo foi além. O Olavo, além é? o Olavo me explicou, muito além, uma mente mais profunda, mais, era um filósofo, ao contrário do Bright porque era um jornalista. O Olavo me explicou que, acima da cultura, você ainda tem a religião e os valores do povo. E é por isso que, quando eu construí o fim da América, eu construí com o módulo 1 falando dos valores base dos Estados Unidos, módulo dois falando de religião, módulo três falando justamente de cultura. Onde eu chamo a atenção no, como, como eles ganharam a guerra no cinema. Como Exato. o cinema é, tra transformou a mentalidade do mundo pró-Estados Unidos, né? O cinema como propaganda, Sim, como como a esquerda chamava isso de neocolonialismo cultural, imperialismo americano através do, da cultura, do cinema, etc. Mas o cinema teve esse valor, e a esquerda soube ocupar o cinema americano, Hollywood, para transformar a cabeça do americano numa cabeça esquerdista. Exato. então quando, quando eu vi você falando de subversão, eu falei, ah, esse é um bom momento, porque o bom, tem um lado bom da gente, de eu não estar mais na Jovem Pan todo dia fazendo programa de, de de política, tendo que falar do varejinho, é que eu consigo falar dos grandes temas, né, consigo transmitir um pouco do que o Olavo transmitia é, de forma mais, mais popular, talvez, mais para as massas, né, com o alcance que, que as redes sociais acabaram me dando. Você comentou aí essa coisa de, de Hollywood e tal, e de neocolonialismo. Ah, Tem muita gente que reclama, mas as pessoas não têm noção né, do nível de penetração é, comunista e, e dos Epa. valores que eles, que eles tentavam colocar ali nos filmes. Né? E foi o nome que eu citei mais cedo aqui: você estava falando do, do Joseph Campbell, e eu achei que você ia falar do John Howard Lawson, que era o chefe do sindicato dos roteiristas em Hollywood. E ele falava: outro dia eu fiz um reel sobre isso. Ele falava: olha, vocês não, não tentem fazer filme. Ele era comunista, né? Ele foi cooptado. É, e ele falava: não, não façam filmes comunistas, que isso aí vai ser rechaçado na hora. Vocês têm que fazer um filme inteirinho pró-América e tal, mas tem que plantar aquela sementinha lá. E isso vem através do quê? Dessa, dessa subversão, né? Você vem aí. É, com, às vezes, com mensagem subliminar, você vem usando semiótica, você vem usando é, todos os, os recursos que o cinema oferece para você, para você mostrar uma coisa na tela, mas a pessoa sair do filme com a cabeça pensando diametralmente oposto ao que você acabou de ver ali. Eu não sei se você conhece, Paulo, é, o nome dele fugiu à minha cabeça aqui agora. Você lembra de um prisioneiro de guerra americano na Guerra do Vietnã? Que ele. ele os Vietcongs prenderam ele e obrigaram ele a fazer aquelas fitas, né? Aqueles depoimentos, falando, não, nós estamos sendo bem tratado, a América é ruim, o comunismo é bom. Só que o cara, ao mesmo tempo em que falava aquilo, ele ia piscando. E ele piscou tortura, tortura, fazendo código morse com os olhos. Isso é uma coisa que chamou a minha atenção quando eu estava. Fazendo a minha pesquisa. Caso, esse caso é famoso, o Jeremiah Denton. Exatamente. Tem o tem é. um filme, inclusive, dele, né? Do, do Jeremiah, né? É. E o que acontece? Olha que absurdo! Agora, você... eu, quero, eu quero te desafiar rapidamente, Daniel, a saber código Morse e saber piscar em código Morse tortura. É, né? tortura e, eu e não isso... sei. Mas eu posso conversar com você aqui agora e é. piscar SOS. SOS. Ah, é, é, SOS são três pontos. Uhum. Três traços, uhum. três pontos, né? Uhum. E assim, eu, eu tenho um tio que ele era radiotelegrafista da Marinha Mercante e da Marinha de Guerra, no Brasil. Já, uhum. já é falecido. Mas ele, quando eu era pequenininho, ele me ensinava. Ele tinha a maquininha lá de código Morse que hoje em dia é uma, é uma relíquia, né? Que você relíquia. tem aqueles dois pininhos assim. E ele falava, é, ó, você tem que digitar o SOS e sempre mandar a sua localização, né? Mas esse caso do Jeremiah dentro é muito interessante porque, veja você, você tem uma imagem onde uma pessoa está falando uma coisa. Ó, estou sendo muito bem tratado. Mas ela está mandando uma mensagem ali, subliminar, em código, dando exatamente a mensagem oposta. Então, o que sai pela boca e, o, e o, os gestos, ele, não, estamos bem tratados. E o que saía pelos olhos, né? Os olhos são as janelas da alma, né? O que saía pelos olhos era o quê? Tortura, tortura. Tipo. Isso aqui que eu estou dando, esse depoimento aqui, é um depoimento falso. Só que isso acontece, assim, descaradamente em filmes. Em, em, e aí a gente tem N exemplos para dar, e são N exemplos que eu vou citar ao longo é, de, do curso, né? Subversão. Mas, enfim, é um, é um tema muito interessante, é um buraco sem fundo, Paulo. Quando você começa a eu vou chamar a atenção para alguns, alguns pontos interessantes. tá? É, o, o, hoje, por exemplo, o fetiche da esquerda, o grande fetiche da esquerda, é ambientalista. E aí eu estava me divertindo outro dia. Eu vou contar a história engraçada, porque live é bom também, que a gente pode contar essas histórias engraçadas. Eu, eu, eu falei com a minha namorada que eu queria ver é, Homem-Formiga Homem e Vespa. Acho que em, em, em português é isso, né? É Ant-Man, né? The Wasp. Não, sei, não, the não wasp. sei em português, não lembro. É, acho que é homem formiga e a Vespa. Eu queria ah. ver agora quanto não sei lá das coisas. Eu queria ver. Eu gosto de ver os filmes da Marvel, não adianta. Alguns são tão muito, muito lacração e não está dando mais para ver. Mas eu gosto. Gosto dos atores. Gosto da, da super-herói. Eu sou um nerd, né? Quem olhar aqui a minha instante vai ver a quantidade de, de, de super-herói aqui de referência vai ficar sempre impressionado. É, e aí ela virou para mim e falou: pô, mas não sei quem são esses caras e tal". Eu falei: "Pô, amor, da Marvel. Pô, como assim? Ela não sei da Marvel. Eu conheço o cara da Marvel." Ah, eu conheço outros. Homem-Aranha, aquele Capitão Planeta. No! Aí eu, depois de, de rir e ficar sem ar por uns, por uns cinco minutos, e ela rindo junto comigo, eu falei, não, o Capitão Planeta é outro cara. E mostrei para ela quem era o Capitão Planeta. E ela olhou e falou, ah, é esse aí. É eu vi um desenho animado desse cara quando eu era pequena. Lavagem cerebral, né? E, e você olha o Capitão Planeta, ele já era uma propaganda ecológica, né? da, da pauta ambiental para as crianças na década de 90. É. E, e, e olha a velocidade, eu não sei nem de que eu vou até botar aqui, já que eu não tenho um Jimmy é... igual o, o Joe Rogan, né? <laughs> oh, eu preciso de um Jimmy. Eu vou, Jimmy, pull up, pull up Captain Planet. É. É, mas o ano, ah, olha aqui, o ano é 1990, foi ao ar de 1990. A 1996. A grande primeira conferência climática mundial foi em 1992, no Rio a de Janeiro. Em 1992. É. Em 1990, a Ted Turner, a mesma que faz o Cartoon Network, né? Uh -huh. é, a mesma dona da CNN na época, criadora da CNN, já estava produzindo um desenho ambiental. Preparando as próximas gerações, né? preparando as próximas gerações O outro ponto, se você pegar assim na pauta ambientalista, é claro que, que existe um, um arquétipo por trás disso, da questão de você salvar o meio ambiente a preocupação do ser humano se conectando com o meio ambiente o próprio mito do bom selvagem, russoniano e etc de coisa, mas você pensa dança com lobos tem uma pauta extremamente Nossa, ambientalista muito esquerdão, filmaço, mas é esquerdão filmaço. Hoje, eu, é, hoje eu vejo com outros olhos mas a é esquerdão até o osso, né cara <laughs> É, é, mas, mas, é, mas é, é a pauta né? de Dança com Lobos. É, deixa eu ver aqui que ano é Dança com Lobos. 92? Vou chutar, hein? 1990 também. Oh, não, errei com dois. É, é, e e, e, e é, em 1995, você tem o Pocahontas da Disney, que também é uma pauta ambientalista forte, tá? e o grande a grande cereja do bolo aí já bem depois dois mil e pouco é o avatar sem dúvida que sem o dúvida. avatar é uma grande peça né, é. de propaganda ambiental esse último avatar eu não sei não sei qual é a tua opinião do filme eu adorei o último avatar. eu não vi eu acho, pô, não pode deixar de ver. É, se não, vou pode... ver, mas eu, eu não vi ainda o último Avatar, Paulo, por falta de tempo. Minha vida tá assim. Não, tá, eu tá sei. Muito corrido. Tá corrida. Mas lá eu minha... quero assistir. E me falaram que é muito bom. Mas esse muito bom, às vezes se confunde Exato. com muito bom tecnicamente, é. entendeu? Exato. Não, não, olha só. Pontos positivos. Aqui não, não é um review do, do, do... do Avatar. Mas, do Avatar, mas dentro do contexto, tá? Do ponto de vista técnico. Absolutamente impecável o James Cameron, um dos grandes diretores da história do cinema. É, a, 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 o domínio dele da, e o avanço dele da tecnologia 3D é um negócio absolutamente incrível. Uma pena você ter perdido a possibilidade de ver esse filme em 3D. Eu vi em 3D numa tela IMAX, eu vi assim no melhor cinema que dava para ter tido, e é uma eu experiência. Eu vou ligar é o James Cameron para ver se ele passa no cinema 3D dele para mim. Tem que ser. Cara, é uma experiência, é uma experiência, tá? É... A história é uma história boa. Sim, aí, o que, que eu achei o genial? Não tem o apelo de lacração. O, o cara do Avatar não virou viado no meio do filme. A, nenhuma das da filha dele tem uma namorada. Ainda, né? Mas vem né? a sequência é, aí. Ó. Não <laughs> tinha um... Não ti, é, vai, vem, nos próximos vem. Não tinha um nave é, preto, um nave trans... Não tinha. Aliás, todos eles são trans, você morar para Todos eles, é, sem dúvida. São azuis, né? É para não é, dar briga. Bota azul, não porque não tem que vir é azul, azul, né? É, daqui a pouco vai aparecer um nave mais marronzinho para é. criar ali uma diferença, uma tensão racial. Mas não tem isso no filme. Agora, o filme é uma ódio ambientalista do grande homem mal é, massacrando e o bom selvagem russoniano salvando o planeta. Exato. E a propaganda ambientalista, não tem como. Você vai assistir o filme, não tem como você ver uma baleia daquelas sendo destruída pelo homem, você falar assim: Meu Deus, essas baleias! O homem é muito mal! Como o homem branco é mal destruindo o planeta? É. E, e para as novas gerações, mesmo as, os conservadores, né, e não, quem estiver assistindo, não deixem de assistir o último, a última participação do Jordan Peterson, do Joe Rogan, onde ele fala assim, disso com uma. Eloquência que chega a dar vontade de chorar, porque fala assim: como é que tem alguém tão inteligente no mundo? Ainda, é, como... né? Depois que o Alavo morreu, acho que não, não sobraram muitos, né? Não sobraram muitos, cara. Deu de olhar e falar assim: caceta, eu nunca vou conseguir ter o um nível de inteligência desse cara é, hoje, assim, pra mim, poucos caras, como o Jordan Peterson. E a participação dele no Joe Rogan, o Joe Rogan é um entrevistador brilhante, né? É, a participação dele no Joe Rogan é incrível, cara. Mas eu tava citando aqui só pra citar. Dá um exemplo aqui, fica à vontade para dar para as pessoas também um exemplo sobre disso que eu estou falando, né? De como a, a cultura subverte a opinião das pessoas. Eu cito no curso aquele documentário sobre as plataformas de, de, de petróleo no, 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 no Golfo, sobre o vazamento, esqueci agora, financiado com bilhões. Só porque eu estou citando essa pauta ambientalista. Esqueci o nome, daqui uhum. a pouco eu vou lembrar. Eu morava é... em New Orleans, eu, eu, não, eu não me lembro agora se eu morava lá, se foi antes um pouquinho ou depois um pouquinho, mas eu sempre que eu, t, eu tive uma relação meio próxima com aquele vazamento de óleo que teve lá da BP, né, da Isso. British Petroleum, Isso. no Golfo do México ali, porque, é, enfim, eu, eu já morei em New Orleans e aquilo ali teve um impacto, agora eu não, eu não me lembro ao certo se eu estava lá ou se esse impacto, essa onda chegou em mim porque eu tinha muita gente conhecida lá, enfim. É, Mas... é O nome do filme é um filme de 2016 chamado Deep Water Horizon, que ganhou Oscar e o cacete. É com, acho que com o Mark Wahlberg, tá? Não é documentário não, é um filme mesmo. Acho que é com o Mark Wahlberg. É, é, eu Mark vou te contar uma curiosidade. Você acredita que quando teve esse vazamento aí de, de petróleo lá, o Kevin Costner foi ao Congresso é, enfim, num desses hearings lá, foi dar a opinião dele e tal, porque eu acho que o Kevin Costner. Horizonte ele... profundo em português. Horizonte profundo. O Kevin Costner, ele tem uma empresa de. de uma, uma máquina lá, que ele com certeza investiu naquilo, para limpar o mar, entendeu? Então, é como se fosse, você coloca essa máquina num navio, ela vem navegando assim por dentro do vazamento, é e ela mesmo. vem e joga a água de volta pro mar, e, e filtra, né? E captura o óleo de novo. E a gente está falando de cinema e vazamento aqui de petróleo. Entra o Kevin Coster de novo na, na parada aí, né? Pois é, mas, mas fica à vontade para dar outros outros, outros outros exemplos aqui. Paulo, eu também que... quero falar um pouco com você de cinema de um modo geral, de filmes novos para sair. Tem, tem esse creed novo que eu, que eu quero, não posso perder a oportunidade de falar com você, até porque teve uma treta envolvendo isso. É, essa voz, treta verdade. aí é. Eu frio. quero falar com com você, mas vamos, vamos ficar aqui no tema de subversão um pouquinho mais. Então, o lance da subversão é um negócio que chama muito a atenção, porque quando você vê, ela está intimamente ligada àquela coisa de desinformação, né? Porque não é que ela pega e joga uma coisa na tua cara e você aceita aquilo ali, né? Você não tem como enfiar uma árvore na cabeça da pessoa. Você tem que enfiar uma sementinha ali, devagarinho, e aquela sementinha vai criar raízes, vai crescer e vai começar a crescer o que, né? Igual um vírus, né? Começa a se multiplicar ali. E aí a gente cai num problema tremendo, né? é impossível não, não chamar de novo o nosso querido professor Olavo na conversa. É, qual é a origem das suas ideias, né? Você acha que aquela ideia ali é sua? Às vezes um videogame que você jogou quando era novo, ou um filme que você assistiu, um comentário que alguém, algum professor seu é, que foi, fez e você achava aquele cara, pô, esse cara é muito legal, esse cara é descolado. E assim, eu tive professores assim, que hoje em dia eu olho, se eu pudesse voltar no tempo, eu voltaria no tempo, né? Gostaria que a minha mente voltasse no tempo, na cabeça do, do Daniel adolescente, para eu desmascarar esses caras na frente de todo mundo, entendeu? O cara está te dando aula ali de, de geografia e está enfiando o marxismo na sua cabeça, enfiando minhoca na, na, né? na cabeça e, da, da criançada. E Mas, às enfim... vezes os pais hoje estão muito atentos para a questão do, do, do filho. E, e com razão do filho ser endocrinator, né, doutrinado. Uhum. Eu gosto do, do endocrinator porque ele tem um, tocra, um trocadilho com endocrinando, né? Uhum. Porque endocrinando fazendo parte do, daquilo se tornar parte do seu sistema endócrino, de si mesmo. O Olavo não gostava da palavra doutrinação, Sim. eu lembro disso. Sim. Então, então endocrinando eu gosto. Uh, e os pais estão preocupados com essa endocrinação? É, mas mas, mas do, dos professores, mas não estão prestando atenção nos videogames que seus filhos estão jogando, nos filmes que eles estão assistindo. Né? Eu, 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 eu chamo atenção no curso, por exemplo, no fim da América, é, sobre, sobre as, as agências de entretenimento de impacto social. A GLAAD, por exemplo, Sim. Gays and Lesbian Associations Sim. Against Defamation, a quantidade de dinheiro de bilionário que esses caras recebem para jogar a agenda LGBT de, com cota para quantos gays como protagonistas vão ter em cada filme de cada estúdio. É um lobby, né? Um lobby de, com, bancado com dinheiro de bilionário num, num valor absurdo, né? É. Então, e eu te pergunto, por quê, né? Por, por quê? quê? Eu, eu, eu que te pergunto, por quê? É eu vou te falar, no fim das contas, essa é a minha conclusão. assim E assim, o importante não é simplesmente a conclusão, você tem que entender o processo inteiro. É, esse curso de subversão, ele é, assim, é uma coisa que existe. Quem ignora isso é um panaca. Você achar que não tem. Né, só porque você não conhece um problema, não quer dizer que esse problema não exista, né? Isso é um problema, inclusive, no Brasil. O próprio Olavo falava disso. Ah, não, nunca ouvi falar disso, ah, então não existe. Enfim. Mas é, esse, esse é, lance da subversão. O, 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 limite, o limite do que existe ou não existe não pode ser a sua ignorância, né? Exatamente. Senão, pô, você, você esbarra no, horizonte de, no seu horizonte de consciência e acha que o mundo acabou ali, né? E não pode ser assim. Mas o lance da subversão ele é igual ao filme Titanic, entendeu? É, você sabe que o navio vai afundar. Você está interessado é na história. Né? Ou assim, um filme do avião que caiu, um documentário. O avião já caiu. Você está interessado é na história, porque você precisa descascar essa cebola para aquilo ali não acontecer de novo, entendeu? Então, o lance da subversão é o naufrágio do Titanic. Isso acontece, vai continuar acontecendo. O importante é a pessoa identificar é, o que é feito, ou seja, a subversão em si, é, por que isso é feito, e eu já vou te responder o porquê e como isso é feito. Isso é feito, óbvio, através dessas. Técnicas todas aí de é, enquadramento, edição, música, tudo isso é, forma um, um pacote, né, um amálgama de informação para bombardear o cérebro das pessoas. E em última instância eu vou te responder o porquê. São jogos de poder. É assim: é, quem manda querendo continuar a mandar, e quem obedece. Tendo que obedecer sem saber que está brigando contra ali um fantasma. né? O Stalin falava: você tem que tirar a vontade do seu inimigo de lutar. Mas não é simplesmente educar, isso é muito mal interpretado, né? Fala, ah, não é você ser uma força tão poderosa que o cara vai olhar para você e vai falar assim, ah, não vou brigar contra isso, não. É muito além. É a pessoa nem saber que ela está é, é, indo. A favor dos seus interesses, contra os interesses dela. Ou seja, você começa a reproduzir determinado tipo de conteúdo ali, que você nem sabe de onde veio aquela ideia, você fica repetindo aquilo igual a matraca, mas aquilo ali foi enfiado na sua cabeça, aquela ideia ali não é sua. Alguém enfiou aquilo ali, entendeu? Um dos exercícios, e você está falando, obviamente, a gente tem esse alinhamento, mas um dos exercícios que o professor Olavo de Carvalho ensinava, que é transformador, é você. Olhar uma opinião sua e falar assim, essa opinião é sua mesmo? Exato. De onde ela vem? Exato. Tenta tenta traçar a origem, o que, que fez você começar a pensar assim? Isso. E, e, e é enlouquecedor fazer isso. É. É, Tem que enlouque... ter coragem, né, Paulo? Tem que ter coragem. É, eu não vou dar nome aos bois aqui, apesar de ser um elogio, para não expor a pessoa, mas ela tá vendo essa live e ela sabe quem ela é. É uma senhora mais velha. Uma pessoa de muita coragem, muita coragem. Por quê? É, eu e minha mulher, conversando com ela, há muitos anos, a gente falou: é, Olha, é, a, a, a senhora está com umas ideias meio tortas aí, tá? uma pessoa bem mais velha, viveu os anos 60. E ela, não, não, não. E com o tempo ela começou a ac acompanhar o trabalho do Olavo, depois de algum tempo começou a acompanhar o meu trabalho com cinema e eu contando casos e tal, tá, oh, esse filme aí, ó, tem que desconstruir, isso aí tá errado, não é assim, não. Ela passou por um período meio que de depressão até ela chegar à conclusão e virar pra gente e pra mim e pra minha mulher e falar assim meu Deus, eu fui enganada a vida inteira, mas isso aqui é uma coragem, Paulo da pessoa conseguir mapear a origem do, do raciocínio, a origem dos pensamentos a origem da, da cosmovisão dela, que ela vê o mundo desconstruir isso na cabeça depois de mais velho, dói, viu então assim isso não é para qualquer um. Tem que ser pessoa corajosa para poder se olhar no espelho e falar não, peraí aí. Será que eu, né, no, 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 no sentido das ideias, será que eu fui corno a vida inteira, entendeu? E isso aqui é uma coragem e tem essa pessoa tem toda a minha admiração por causa disso, entendeu? Eu posso dar um exemplo de um filme aqui que parece quero, que tá, te, tá te levando numa direção e te leva numa direção completamente oposta no final. Basicamente o um ensinamento lá do John Howard Lawson, né? Uhum. Faça filmes, é, enfim, vendendo os valores e tal, mas na hora H do filme, no clímax, você vai lá e tchuf, dá uma torcida e planta uma semente na cabeça da pessoa. Tem um filme de 1999, se não me falha a memória agora, chamado End of Days, fim dos dias com Schwarzenegger. Claro. Ele não tinha mais ninguém para bater, né, Paulo? Ele foi meter é, a mão na cara do capeta, entendeu? Do capeta, né? Já meio da fase ruim do Schwarzenegger. Né? É, enfim, 99, <laughs> aquele de, né? Aquele declínio, foi o declínio dos grandes heróis de ação, né? Exato. Mas, enfim, aí, o, o que que acontece no filme? Ele tem algumas passagens sensacionais. Tem uma, você vê o filme inteiro, você vê que é um filme cristão. Você fala, Sim. caramba. É, tem uma curva dramática, né? O personagem do Schwarzenegger perdeu a família, num, enfim. De forma atrás? Se fosse, se fosse hoje, o capeta era o herói do filme. Sem dúvida. Não, já tem, né? Tem série já. Lucifer, sei lá. Como é. Enfim. Tem. Eu, eu aí... nunca vi Lucifer, então não sei se em Lucifer o capeta é o herói, mas. Não, eu acho que ele é o herói, mas assim, só de o cara ter o título do negócio já, já, já tem alguma coisa errada, né? Porra, mas é nesse nada. filme. O nego faz, Negro faz sa ritual satânico no, no intervalo do Grammy, né? Então, é, cara. Grammy? Emmy ou Grammy? M, né? Ah, foi esse último agora, né? É, ah, foi. Sei lá, cara, eu, eu, eu vi, na hora que eu vi aquele negócio, mas tá igual carnaval agora lá no Rio, né, não sei se você viu, tem nego avacalhando lá, cristão, até, até não poder mais, mas só para concluir o raciocínio do fim dos dias, tem duas coisas que vale a pena ressaltar nesse filme, a primeira, tem uma cena no início do filme, Para quem não sabe, assim, vai, vai spoiler aí, mas é um filme de 99, então só Sakira, aguenta essa aí. Spoiler de 99. Sakira. Porra, né? É porque tem gente que provavelmente tá assistindo a live, não era nem nascida em 99. Mas vamos lá. Tem uma cena no meio do filme que tem um padre lá rezando e tal, explicando pro Schwarzenegger: Ó, oh, a vida é mais do que isso aqui. Existem forças que a gente não conhece. Tem que rezar. É Até o Rod Steiger, que é um ator veterano, assim, de marca maior. E aí ele fala: o Schwarzenegger vira pra ele, pega a arma dele e fala assim: Ô oh, padre, entre. A sua a sua reza aí e, e a minha Glock 9mm eu fico com a minha Glock isso no meio do filme né no iniciinho no meio do filme no fim do filme quando o Schwarzenegger já assim esgotou todas as forças dele todas as possibilidades dele venceu o, o diabo ele tá numa igreja tentando proteger a menina né ele solta a arma dele e pede a Deus fala meu Deus me ajuda tipo assim eu não tenho mais a quem recorrer entendeu e aí, você vê a curva dramática do Schwarzenegger, do herói do filme, né? Você fala, caramba, que filme sensacional. Você já fica com aquela coisa, né? Aí tem o embate dele com o, o, o diabo no fim, e o diabo acaba encarnando nele. E aí ele teria que ir lá, né? Estuprar a menina, e aí vai nascer o anticristo, e enfim. A história gira em torno disso. Mas aí ele faz o quê? Né? O diabo já tremeu a igreja inteira, a estátua de, de do arcanjo Miguel já caiu com a lança, né? A espada apontada assim. E ele naquela naquela coisa de eu não posso cometer esse esse, né, não posso estuprar a menina ali, ele fica naquela batalha mental, parecendo até aquela coisa meio Joseph Klimber. você já viu aquilo do, do Enfim. Aí ele fica naquela batalha mental e ele vê a espada do Arcanjo Miguel e se joga nela e se mata. E aí eu conversando com o Olavo, eu falei: "Pô, é um filmaço, eu filmaço, só tem que ver, professor". Aí ele já olha e fala assim: "É, né, Daniel, mas olha a sementinha aí do mal. Eu falei: ah, o quê? O cara deu uma de herói. Aí ele falou: não, cara, você não pode trocar uma alma pela outra. Quem é cristão sabe. A pior coisa que você pode fazer é tirar a sua vida. É um suicida, né? Eu falei, não, mas o cara está desesperado. Ele fala: qual o suicida que não está desesperado? Então você vê, você sai do filme, pensa, nossa, o nega é um maior herói. Nossa, ele se matou para salvar a menina. Gente, cristão não pode se matar. E aí você sai do filme com aquela ideia, falando assim, caramba, fulano se é, matou. Eu, eu argumentaria com o Olavo por, é, a respeito do, do, do arquétipo cristão, que todo cristão é, vive através de alguém que se matou por ele. né? Não se matou, mas deu a vida. É, deu a vida é diferente que se matou. Eu, é, é, eu, eu, eu argumentei com o Olavo. Aí eu falei, é, pô, mas Jesus também morreu. Ele falou, mas é, Jesus não eu... saiu correndo e se pendurou na cruz. Não, é verdade. Foram lá Olha, e pegaram ele. É diferente de vocês é, que mataram. É, Esse bom, argumento bom. que você teve aí foi o mesmo que eu tive com o Olavo, é, entendeu? Interessante. É. Aí ele falou: não. O, o sacrifício é, é você morrer no combate, não você se suicidar. É, né? é diferente. O mártir é diferente do suicida, entendeu? Claro. Ainda que aquele suicídio ali. É, faz seja sentido, claro. Um sacrifício tipo não martírio. é suicídio. É, exato. Mas, enfim, você está vendo como é que é um detalhe pequenininho que gera, inclusive, é um não, Muito bom, muito bom. É. Por que quem fez o filme, se fosse de fato assim um cristão ferrenho, não colocou assim o diabo pegando e lançando o corpo do Schwarzenegger contra a espada? Por que, que tem que ser o Schwarzenegger, né? Isso acontece, inclusive, no Exorcista. Alguém está dando um bom negócio aqui no chat. O Alessandro Soares está chamando a atenção é, na Bíblia do Sansão. Eu não sei Sansão na Bíblia Portuguesa com Cedilha? Se acho que é com essa. Enfim, em Sansão, em inglês. O Sansão, não. O Sansão, ele, ele dá a própria vida só para ferrar com os filisteus. De é. Ele empurra as colunas, né? É, é, é. Eu sou fascinado com a história de Sansão. Acho que o Sansão é, eu gosto. É, é uma coisa, uma, uma coisa meio, meio tipo uma, sabe, um action comic, assim, um super-herói é, bíblico. Né? É. Mas mais trágico né trágico. não trágico como todo é. bom herói mas é. o, o, o que você não pode o que eu acho interessante e aí tô, tô, de, de desviando aqui totalmente mas eu acho interessante a ideia de que tem um cara com superpoderes na Bíblia né é um, é um super herói é Ele foi, efetivamente um, um super herói é super força é... né é, o próprio Diego, o Diogo corrigiu aqui Sansão com S na Bíblia com S é ele tem super força, não? Fala que o Espírito Santo se apodera dele. Então era um cara e aí ele desenvolve pô, ele quase grita Shazam e, e vira, vira super-herói. Eu acho. É, porque... Eu tinha um tio, meu falecido tio Ivan, ele falava, ele tinha uma vozinha assim meio roquinha, tadinho, porque ele teve câncer na garganta e ele falava assim: ô oh, Dani, você é uma mistura do, do Stallone com o Vitor Mature." É Victor Mature, Mature, né? Que escreve. É, o, é, o, é a versão mais famosa do Sansão no cinema, né? O Sansão clássico, né? Ah é. Victor Mature. Eu nunca achei essa, <laughs> Eu nunca achei parecido. Mas o, é, esse filme do Sansão e Dalila, o clássico, né? Uhum. É Com esse ator chamado Victor Mature. Eu Posso estar falando uma bobagem? De monumental. que ano é? Não sei. Procura Sansão, procura Victor Mature, que você vai achar ele aí. Jimmy, pull up, sanction and the <laughs> da Lala. É, é Sansão e é, Danilo. Victor Mature. É. Vamos ver aqui. Não, é não acho 1949. que parece comigo, não. Ah, é de 1949. Viu? Esse é velho. É, um não não clássico, parece né? com você, não, Daniel. Eu também acho que não. Meu tio, ele falava, ah, parece com... Você é uma mistura do Victor Mature com o Stallone. Eu falava assim, pô... Dois mal acabados, né? Que merda, né? Talvez quando você fosse mais novo. É. Não sei. É, o Silvestre Stallone realmente não pode ser acusado de, de bonito, né? Não. E assim, hoje eu pareço mais com ele do que ele, né? É. Vou... Ele tá morando aí pertinho de você, Paulo. Ele se mudou pra Flórida, do Stallone? É, tem algum tempo já, a Califórnia. Acabou, eu quero né? falar do Stallone. Eu, peraí, antes da gente falar, não tem uma live que a gente não consiga falar, não falar de Stallone, mas antes deixa eu entender o seguinte. Você estava falando desse negócio da. da, da você me, me distraiu com o negócio do, do Victor Matur, que não parece nada com você. Falar aqui do. do... Como é que sim? Como é que... Eu, porque eu, eu tenho essa curiosidade como professor, né? Uma das coisas que mais me fascina como professor, e eu acho que em certa medida pelo feedback dos alunos, eu tenho bem, sido bem sucedido nessa missão, é de tentar explicar coisas difíceis para as pessoas de forma fácil. Nem sempre é possível, mas a gente tenta. E, e organizar muito bem os pensamentos. Como é que você fez para ensinar esse negócio de subversão isso dentro de um curso, cara? Porque eu tenho curiosidade. Então, eu vou te, vou te falar da forma mais natural possível, que é, assim, não, quem sou eu? Não sou supra-sumo, essa, essa é a minha experiência, né? Mas é, sabe aquela velha máxima de é, uma imagem é, diz mais do que mil palavras? Então, assim, você operar com exemplos, né? Uma das coisas que eu falo no curso é que o, o, o ser humano, né, o homem, é um ser mimético, né? A gente aprende por erro acerto e muita repetição, e, assim, observação e repetição. Como é que você aprendeu a falar, né, Paulo? Você, todo mundo ficava ali, né, o, o Paulo ali no berço e ficava assim: fala papai, fala papai. Aquilo ficava repetindo, massacrando o teu cérebro, até você falar: papai, mamãe, quando você falava errado, né, você, você não via aquela aquele, aquele rosto assim de satisfação. Quando você falava certo, todo mundo vibrava, entendeu? Então a gente aprende muito por imitação. E quando você tem. Uma gama de situações, de, do, do, do drama humano, de sentimentos à sua disposição, com os melhores atores do mundo, né? Que assim, vamos generalizar e colocar esses filmes de Hollywood aí, com é, a maior tecnologia do mundo, né? com uma transferência geracional de tecnologia. Ou seja, uma geração para outra do cinema, aquilo vai se aprimorando, aprimorando, aprimorando. É uma das coisas que, inclusive, eu, eu meio que condeno aí os conservadores e, e sou obrigado a aplaudir o, o esquerdismo, né, o comunismo. Eles têm essa transferência geracional de tecnologia. Eles vão vendo o que que vai dando errado e vão aparando as arestas, vão, vão consertando aquilo. Então, qual é a naturalidade de você aprender vendo exemplos, né? É a coisa do ser humano, de você pegar uma cena, explicar, falar, gente, ó, nós vamos ver essa cena aqui e tal, ela é assim, assim, assim. E aí, você mostra a cena e você começa a descascar a cebola. Você fala: Ó, essa, essa, essa cena do filme aqui tá explicando isso, isso e isso. O cara deu um close aqui porque ele quer chamar a sua atenção para cá, né? Uma das coisas que eu, eu procuro passar para as pessoas é que para você entender a subversão, você tem que entender o que está que sendo subvertido ali. Você tem que entender as regras do jogo, né? É igual assim: como é que eu vou te ensinar a jogar xadrez se você nem sabe que o, o cavalo anda em L, né? a rainha anda em qualquer direção e por aí vai. Então, quando você passa isso, passa esse vocabulário cinematográfico, que já é bem intuitivo hoje em dia, né? As pessoas já entendem hoje que quando você faz um crossfade, o que, que é isso? Uma imagem vai, vai morrendo, e a outra imagem vai aparecendo na tela. Isso dá uma noção de passagem no tempo, né? Quando você tem um, um corte seco, já não tem essa noção de tempo. Quando você tem um fade... Né, fade to Black que a tela vai ficando escura assim um pôr do sol na que cena, bacana isso cara. a tela vai ficando clara e vai amanhecendo isso tudo é muito intuitivo para as pessoas agora quando você dá nome aos bois aí é que o jogo começa a ficar legal porque a pessoa vai mudar a percepção dela como que ela vai passar a assistir filme e, e aí você tem vários estágios né você tem é, aqueles quatro estágios de aprendizado né você é, é você é ignorante e nem sabe que você é ignorante. Você é ignorante, mas sabe que é ignorante naquele assunto. Você não é mais ignorante, mas você ainda sabe que não é ignorante, e vai chegar uma, uma hora que você não é mais ignorante e que você já faz aquilo de forma natural, que a gente chama isso de second nature, né? Você já bate o olho claro. e já vê. Igual andar, igual, quem sabe nadar, andar de bicicleta. Você não fica pensando, agora eu vou transferir o meu peso para a minha outra perna. Sim, e aí vou jogar o peso do meu corpo lá, apoiar o pé. Você não pensa, você só sai andando. Então chega um momento que a pessoa vai começar a assistir um filme e ela vai ter essa mudança de percepção. E aí vem a minha alegria, né? Quando alguém que eu indiquei um filme, falei alguma coisa, falou, oh, ó, presta atenção nesse detalhe. A pessoa chega para mim e fala assim: porra, Daniel, nunca tinha prestado atenção nisso. Essa... Isso é legal nos seus canais, sabia? Você vai, é. você vai. Outro dia você fez um do, do Rock em relação à cruz, a forma como é. a imagem começa e pô eu a gente sabe disso porque a gente já falou milhões de vezes eu já vi Rock em umas 400 vezes <laughs> e, e eu falei, mas é bom eu... né vale a pena ver de novo né é, não e se tiver passando mais uma vez eu vou ver a, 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 a quatrocentésima primeira é. mas é, eu nunca tinha prestado atenção nessa nessa da forma como você colocou claro que dá para ver um arquétipo ali é, de sacrifício e tudo mais, de, de, de sacrifício heróico, mas não na pegada do Cristo abrindo o filme, nunca, nunca tinha nem reparado é, nisso. Mas então, a primeira imagem do filme ela é muito importante, muito importante. Primeiro, a imagem que eu digo é assim: o primeiro frame do filme tem muito diretor, que tem, inclusive, essa coisa da jornada do herói, né? Que ele começa de fazer um círculo, um full circle, né? Uhum. E tem muito diretor, bons diretores, bons filmes, bons roteiros, é claro, né? A gente tem que se nivelar por cima. O filme ruim é bom de assistir só para você ver o que não se fazer. Eu falo, ó oh, lá, tentou fazer isso, deu tudo errado, entendeu? Eu gosto de ver filme até o final, mesmo que o filme for uma porcaria, porque você tira lições daquele filme ali, né? É, para você que é cineasta. É, muito legal. Eu, eu fui embora do, no cinema do último filme que eu vi do. Porra, um filme bom, cara, com o. o filme bom, não, um elenco bom, com o Brad Pitt, Margot Robbie. Filme sobre cinema, inclusive, sobre cinema nos anos 30. Um negócio de Hollywood é. e tal. Agora, agora... Não é o do Tarantino, não, né? Não, não, não. não. Meio Tarantino wannabe. Esse filme agora, eu tava no cinema agora. Um, um mês atrás. É, eu, pô, eu sei eu, no, no, o título não vem à cabeça, mas eu sei o que você tá falando. É, pô, e pra eu sair do cinema com a Margot Robbie na tela, é porque realmente <laughs> tá tava horrível. Ver. É, porque Margot Robbie, ela é a grande beleza de Hollywood dos do nossos tempos, na minha opinião, né? É, e é, ela é bonita mesmo, né? Você teve a Sharon Stone, sabe aquela mulher que você fala assim, essa mulher, ela é de outro mundo de bonita? Uh -huh. Você tem um monte de mulher bonitinha no cinema, claro, mas assim, a, como tinha a Sharon Stone, você falava assim, puta, cara, a Sharon Stone era, era, era um negócio, né? Quem, a, a, aquele filme a, dela com... com do instinto selvagem. Michael Douglas. Que, é... O Michael Douglas é, é, é responsável por, eu não sei se você sabe, isso é uma estatística real. É responsável por 77% de aumento no, na quebra do, do controle da tecla pause dos controles remotos. <laughs> das fitas cassete. <laughs> Será que dá para ver? É, 77%, 77 das... Te... Só quem é mais velho vai entender essa piada. É, porque... é, é. aquela cruzada é, de perna é, ali já queimou. É, aquela cruzada, a tecla pausa quebrou 77% de aumento nos O cara devolvia a fita para a locadora de vídeo com o um rasgo ali, de tanto que ele deixou no pause. Exato, e ali, né? Queimava a fita. É. Mas... Mas Bom, então, então isso, até isso é, aí, Paulo, que você está falando... É uma coisa interessante. Falando de mulher bonita, né? Aquilo, é... por exemplo, era subversão, aquilo ali era cura gay no meio do. <laughs> no era cura gay. Você assistia um filme com a Sharon Stone, você não tinha como sair de lá. Você dava uma acertada, a voz engrossava. Dava uma... <laughs> Deixa eu te contar dava um caso engraçado, acertada. especificamente, sobre esse filme. Na década de 90, eu estava competindo em Londrina. É, eu acho que quem mora em Londrina é o Bernardo Kister, eu posso estar enganado, mas enfim eu, eu fiz uma live com ele e ele falou a cidade dele, eu não me lembro agora mas eu acho que é, é e, e a gente, era uma, uma competição amistosa, né, era a equipe lá de Londrina e a minha equipe de natação, de juiz de fora, e a gente estava em Londrina e, e teve um dia lá que a gente teve uma folga lá da competição e vamos todos ao cinema e aí fomos assistir Instinto Selvagem e, pô, só uma molecada, né não sei nem se aquilo lá era 18 anos, mas enfim, a gente entrou no cinema, né? Naquela época não. Naquela, os anos 80 era o contrário. As coisas eram é. meio. Avarcalhado. A do, né? do Gugu com o peito é. da Alexandre é. pulando é. para fora, entendeu? Os anos 80 eram diferentes. Mas aí, cara. Era, era, aí, era, era meio. E você sabe que assim, os conservadores é. nos anos 80 eram os que queriam censurar esse tipo de coisa. É. é olha que engraçado, né? Inversão, Como, né? Com inversão mas era era aquele negócio do, do da, da saliência hétero, digamos assim, né, da exaltação é. do hétero. Da, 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 da é óbvio que a igreja não vai gostar disso. Mas hoje é tudo isso para pior, mas com o, o a pauta LGBTXYZ. É então você não hoje se for cruzada de perna da Sharon Stone vai ser cruzada de perna do Pablo Vitar Ele... <laughs> E aí, você vai ter que... Eu não tenho saco para ver isso. Eu também não tenho saco para ver. Eu tô migrete, eu não tenho saco pra ver. É, para resumir ver. muito... É, verdade. Pra resumir muito a história, a molecada toda no cinema, o Michael Douglas, grampeou todo mundo que dava para pegar no filme, deve ter, até nos bastidores deve ter pego todo mundo, Com dizem, certeza, né? Com né? certeza. É um boato, né, na época, é, o do Michael Douglas que ele depois é do ninfo, filme. Ninfomaníaco é mulher, como é que é homem... Parado homem é... mesmo, ficou louco depois não, do filme. Não, tem um nome, sátiro, uma, uma coisa assim, tem um nome, ninfomaníaco para pra homem. Sei lá, tome tom, tom ele Rola, entendeu? Ele começou Exato. a ficar louco. Enfim, você acredita, cara, no fim do filme, pô, ainda tinha. O, o Michael Douglas ainda tinha gás para pegar a Stone mais uma vez, o cinema em silêncio, assim, e tadinha, As meninas da, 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 do clube também foram, né, ao cinema, e ninguém esperava ver aquilo tudo, né? E tinha um, tinha um amigo meu muito engraçado, gente. Nossa, eles no meio do filme, no, no finalzinho do filme, né? O Michael Douglas já tinha comido todo mundo. Comeu a regra, comeu o diretor, comeu todo mundo, parecia o José Serra, né? Como sua mãe, como não sei quem. <laughs> e aí, na hora que ele vai pra cama com a Sharon Stone no, fio, no fim do filme, esse meu amigo grita assim: mas não é possível, esse cara vai ter um ataque do coração. O cinema inteiro veio abaixo, cara, Porque o cara pegou todo mundo. Impressionante. <laughs> é, mas eu ia falar e, da minha E na vida né? real, na vida real, ele, ele casou com a, a Zita Jones, né? Foi casado com é, a Catherine é. Zita Jones, que foi uma das mulheres também. Muito o que a Sharon Stone era para as louras, a Catherine Zeta-John era das, das, das mulheres, né? É. E foi uma Aquele pegada... zorro. É. Ela, se você não se apaixona por ela no zorro, realmente não há esperanças para você. Você tem problemas, né? É. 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 Mas, é Daniel, e, e, e como é que faz? E você está com esse curso aberto agora? Se eu consigo não, comprar? Vou fazer... Obrigado por perguntar. Eu vou fazer a... a... A primeira aula do curso vai ser dada gratuitamente para quem ah, entrar. Isso é bom, cara. Não sei se tem, tem como você colocar aí. É danielbertorelli.com.br e vai ter essa primeira aula grátis do curso, subversão, só para quem tiver pré-inscrito. Então, Daniel tá Bertorelli... Está na tela no endereço. Obrigado. Danielbertorelli.com.br e aí você faz a sua pré-inscrição. E essa primeira aula do curso vai ser grátis, vai ser transmitida no YouTube. E quem fizer essa pré-inscrição, a gente vai abrir depois o carrinho, mas quem fizer essa pré-inscrição vai ter uma condição especial lá é, para fazer o curso todo. Então, assim, essa primeira aula, você já sai de lá, você já não sai de lá de mãos abanando, entendeu? Você nunca mais vai ver um filme como você viu até hoje, porque você vai é, compreender a natureza, vamos dizer, de certos artifícios que você usa no cinema, por que, que você usa aquilo ali? A gente tem falado aqui de subversão, Paulo, de uma forma negativa, mas ela existe também de uma forma muito, vamos dizer, positiva, né? Que você está influenciando as pessoas. Eu estava falando aqui da subversão positiva, étero do, do... É, <laughs> que eu acho positivo. É, mas as pessoas geralmente pensam, né? Falam, ah, tem essa coisa de subversão e tal, enfim. Você é, tem essa coisa de você influenciar também as pessoas de uma forma positiva. Olha a coincidência. Eu assisti esse dia. Olha só. O O cinema americano influenciava as pessoas de forma positiva, de forma consciente, durante toda, todo, todo o século XX. Sim. Né? Salvo, é, salvo essas, essas pílulas do mal que eles foram Claro, é, é, mas salvo no geral. A sim. Do sindicato, mas incentivava positivamente. Até os anos 2000, você tinha grandes filmes de, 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 com, com valores bons. Sem dúvida. Né? É, pô, é que hoje você não consegue imaginar um filme como. Uh, sei lá, O Coração Valente, O Patriota. É difícil. a, a próprio Independence Day, né? Você não, você não consegue imaginar filmes daquela forma hoje, mas ou tem muita dificuldade. Mas você enxerga? Eu quero falar com você aqui sobre, sobre mais tarde sobre o Creed, por exemplo, que eu acho que é uma saga que tem muito isso. É, mas, mas desculpa, te cortei. Eu, eu estava eu eu falando, falando da subversão aqui. positiva, né? Eu, ah, eu lembrei. Eu tava assistindo um vídeo outro dia que você deve conhecer o Jocko Willing. Que é o, o, o Marine? Enfim, o cara é casca grossa, ele tem um podcast hoje em dia, já foi ao Afeganistão, foi a, a várias guerras e tal. E ele estava entrevistando um cara que foi consultor do Top Gun Maverick, que a gente gostou tanto, né? A gente fez até uma live sobre o Top Exato. Gun Maverick. E esse cara, eu, o Jocko, fala que ele fala: esse cara é o verdadeiro Top Gun, porque ele começa a listar o, o tipo de aeronave que esse cara consegue voar. E assim, ele é, o, ele é o Pete Maverick, entendeu? Porque ele é o cara que é o cara das antigas e ele voou todas essas aeronaves aí. E ele perguntou, mas como é que você começou com esse negócio de querer ser Top Gun? E o cara fala lá de forma muito é, sucinta: ele fala, cara, vi o filme? Em 86. Ele tinha 13 anos de idade. Aquilo ali impactou tanto a vida dele que ele falou: é isso que eu quero fazer para minha vida. E assim, é uma coisa meio impossível. Mas o cara foi lá e fez, entendeu? Igual todo mundo ria da minha cara. Eu falava, ah, vou trabalhar com o Stallone. Pô, eu era magrinho. Anos 80. Morava em Juiz de Fora. E quem que não ia rir da minha cara? Até eu ia rir da minha cara. Mas, né, quando você enfia um negócio na cabeça e não, e não larga o osso, uma hora a coisa sai. Mas esse cara achei interessantíssimo ele falando: fala, cara, eu, eu assisti o um filme Top Gun. Aquela semente né, foi plantada na, na minha cabeça. E a partir dali ele começou a, a encaminhar a vida dele para o militarismo dentro do, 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 dos Estados Unidos. Ele é um cara diferenciado, porque geralmente quem é top gun são os caras da, da Navy, né? Da Marinha. Sim. E ele é um Marine. E é raro você ter um Marine. A proporção de Marines que conseguem né, atingir esse cargo aí de piloto e depois Eu de saber virar... sabia que podia ser, eu não tinha, não tinha pensado é, nisso. Mas é bem, é ínfimo, entendeu? Ou seja, ele ainda uhum. veio tipo, por uma outra ponta. Ele tinha essa veia né, de, de querer ser militar e tal. Então... Você sabe que vou te dar outros exemplos da história. Primeiro, não tem uma pessoa que não se motive a fazer exercício físico, treinar, etc., que não, não, não tenha sido influenciada pelas montagens, pelo training montage né, do, do, do dos, dos filmes do rock. Né? Isso é impossível. Se você, se você nunca correu na esteira ao som de Gonna Fly Now, você tem algum problema. Ou <laughs> né? Eye of the Tiger, né? Ou Eye of the Tiger, exato. Os dois. Né? Então é. você tem algum problema. Se, se você não foi motivado pelo exercício físico com essas, por esses filmes, você tem problema. Mas eu vou dar um exemplo aqui de, de como a transformação cultural ela pode ser tão importante. Tá? Entrando aí na tua seara, já que a gente está falando sobre isso. No Brasil, o, o grande. O grande, uh, o grande estilo de luta que prosperou no Brasil são o jiu-jitsu e o judô, né? Jiu-jitsu e o judô são, são muito grandes. Você é criança, você faz judô, depois você passa a fazer jiu-jitsu, que é a jornada que quase todo mundo que faz luta no Brasil faz. Eu no Rio, obviamente, muito mais forte, que era a terra dos greys e tal. Mas aqui nos Estados Unidos, a grande luta que se popularizou, que todo mundo fazia nos anos 80 e 90, era o karatê. Justamente é. por causa da influência gigantesca do Karate Kid, né, que explodiu as academias de karatê, o Kung Fu se popularizou um pouco por causa do Bruce Lee, Sim. mas o karatê é, é, explodiu né? os grandes e nunca teve um grande filme de jiu-jitsu, talvez até porque fosse é, não seja um, um esporte. É, é tão... Isso não é muito é cinemático, visual. Paulo. Exato. É, se você pegar o bom jiu-jitsu mesmo, aquela agarração ali. Aquela briga de gato ali. Que não, sempre... não, não, ah. não, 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 não. corrija que... então, chama o Pedro então, Valente. Não. Ele vem me bater. Isso, Pedro Valente. Mas você sabe quem, quem, quem faz uma... Tem as coreografias muito inspiradas por Jiu-Jitsu, e eu quero até falar sobre isso especificamente, é o John Wick. Ah, sem dúvida. A, as coreografias do John Wick são muito influenciadas pelo Jiu-Jitsu. Então... O Keanu Reeves treinava com o Regan Machado. É exato, é, quem é, que, que ano tá treinando hoje em dia? É. Mas assim, ele treinava com o Regan, que é uma lenda, né? O Regan exato, Machado é uma lenda do jiu Jitsu do, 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 do grappling, enfim. E ele é que treina os caras tudo lá de Hollywood, Mel Gibson. Esse rapaz aí que faz o novo Batman, ele treina com, com o Regan. Enfim, um abraço aí para o Regan. Não sei se ele tá vendo, ah, mas é, é que cara legal. sensacional, é. Eu não, eu não sabia o Robert, Robert Patterson, né? Eu não sabia que isso, o Robert fazia, fazia jiu-jitsu. O Pantera Negra treinou com ele também. Eu esqueci o Chadwick Bowls, esqueci o nome dele. O Pantera Negra treinou lá com o Regan também. Enfim, é, assim não. Mas as lindo. coreografias do John Wick vale a pena se assistir. Tem uma mistura ali de escravo Magá e tal, mas é bem focado no jiu-jitsu e é o jiu-jitsu mais de defesa pessoal, menos o PJJ de vamos dar um rola uhum. no chão. Uhum. e mais o jiu-jitsu estilo defesa pessoal do Hélio Gracie tradicional uhum. com com os golpes muito utilizando a força do oponente chaves etc muito você já viu o trailer no, do John Wick novo não já já vi <laughs> muito bom cara é... eu, eu vou entrar numa jornada agora de assistir <laughs> todos os John Wicks de novo para assistir o John Wick o John quatro no cinema porque minha namorada nunca viu o John Wick e, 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 a, e como ela gosta de bichinho e tal, essa cena onde mata o cachorro, spoiler, o cachorro morre no, no, nos primeiros 10 minutos. No <laughs> primeiro, né? No primeiro 10 minutos do primeiro filme, o cachorro Não, morre. Não é então, o Titanic, porque. <laughs> Exato. É 10 minutos só. 10 minutos, spoiler dos primeiros 10 minutos. O cachorro morre. E morre no trailer, inclusive. Mas isso vai gerar uma, uma, uma revolta. Gigantesco, é. tô louco pra assistir John Wick. John Wick é um dos grandes filmes que eu tô afim assim de, de assistir agora. Depois do John Wick, é, eu quero assistir. É, eu quero muito assistir esse Creed novo, cara. E deu uma treta no Creed, né? Me explica direito, que a gente nunca teve tempo de falar sobre essa treta do Creed. Então, o que acontece? Ah, antes, eu já trabalhei com o diretor do John Wick, que é o Chad Stahelski, né? Ele era o dublê do Keanu Reeves. E depois ele, enfim, ele foi escalando dentro da profissão dele, é um cara extremamente profissional. Aí ele vira diretor de segunda unidade, dirige, e eles têm um, relaciona um relacionamento muito bom né, com o Keanu Reeves. Ele e o, e o Sheldon Leach, E eles. é Uma das coisas legais do John Wick, antes da gente passar para o Creed, que eu sei que você gosta do John Wick. É que. Ah, ele... Eu só fã pra cacete do John Wick. John Wick é o um grande, grande, então, é, um grande, grande sequência de ação das nossas gerações. É por que, que o John Wick é tão bom? Por uma que, uma que o John Wick coisas, é tão bom? Porque uma das coisas que o Chad que gosta é dessa mitologia em torno do personagem, entendeu? Então você tem todo um, um código de honra lá dos bandidos, você tem o lance do hotel lá, o Intercontinental, você tem o lance das moedas. E eles, assim, eles desenharam um universo ali do John Wick e eles respeitam as regras que eles desenharam desse universo, entendeu? Então, assim, palmas pro Chad Stahelski, que é o cara que até então, tudo pode mudar da noite pro dia em Hollywood, mas é o cara que vai fazer o reboot do Highlander. E, assim, eu fico, fiquei feliz quando eu soube que era oh, ele. Maneiro, porque... hein? É, eu fiquei feliz quando eu soube que era ele que ia pegar, porque, pô, eu não gosto de, de reboot, é tipo assim, você pegar, às vezes, determinadas coisas muito boas, tipo, ah, vamos fazer uma Mona Lisa agora, alguém pinta uma Mona Lisa nova, não rola, entendeu? Não adianta. Ah, mas então, tem uns boas, cara. Tem umas coisas meio boas. Principalmente mas assim, quando o cara bebe no, na fonte do original e. Exatamente. E... Pô, daí o meu, vamos dizer, a, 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 eu não mando nada, mas a minha aprovação pessoal de ser o Chad Starhelski a comandar aí o reboot do Batman. Umas bailando. coisas que você tem que rebootar, né, cara? Assim, por exemplo, é. você, você não, você não, não dá por, por Por exemplo, você não. O reboot do Batman, porra, o do Christopher Nolan em cima é, dos Batman. A gente entra numa seara aqui, a gente sabe que esses, esses personagens de franquia, hum. eles eventualmente isso vai acontecer, porque é muita grana, né, Paulo? É muita grana, é muito bonequinho da Mattel para vender, entendeu? Não, é, é, mas você não ver. acha que tem um negócio legal? Você pensa, pô, você tinha o Batman, aquele Batman preto e branco, eu esqueci qual é o nome, depois você tem o Batman do Adam West, Sim. aí depois você tem o Batman... Que agora Michael tá voltando, Kitten. do Michael Keaton. Até o Batman voltou, do Michael Keaton. foi yeah. excitadíssimo, yeah. eu queria falar. Sobre isso. Já viu o trailer? Já vi, <laughs> Viu o trailer assim, com, com uma. Porra, um episódio aqui de, de, de excitação, né? É. Muito é... Bom. Mas você é... quer falar é... da Preta, do Creed? Eu quero, mas é só, pra, só pra falar aqui do, do negócio dos heróis, né? E aí você tem, além do. do, do, do depois do Batman, do. Do... Acabamos de falar dele agora? Não? Christopher Nolan. Não, depois, depois do Michael Keaton, você tem o reboot do Christopher Nolan. Sim. E aí você teve a versão do ben Affleck, que eu até achei boa. É, e agora essa versão do The Batman, que a gente também falou bastante a respeito do filme, que também tem suas qualidades, embora tenha seus defeitos. É. Eu, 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 eu acho legal isso. Eu acho que tem uma coisa legal nessa. Eu também nesse acho, reboot. mas tem alguns que não, eu não sei o não sei que acontece, que fica uma porcaria, entendeu? Talvez. Porque é como a gente fala no inglês, né? The shoes are too big for the next generation. Então, assim. É. Eu adoro o Jason Momoa, mas o Conan dele não compara com o do Schwarzenegger, entendeu? Eu fico é imaginando verdade. se algum dia o nego vai tentar fazer um reboot do rock do rock Balboa, né? Mas o Creed é um reboot do rock. É por isso que eu queria falar sobre ele. É, mais ou menos, né? Ele é um spin-off que eles estão tentando fazer uma vertente ali. É, inclusive se descolaram agora aí do, do, do Stallone, que, que rolou? O que, que, que teve? Qual foi a treta? Então, a treta é. Quem está dirigindo esse filme é o Michael B. Jordan, né? Que está dirigindo o Creed 3, que ele faz o papel, né? Do Adonis Creed, filho do Apolo, hum. do treinador. Então, assim, o Rock esteve presente nesses. nesses é, nesse spin-off, no 1 e no 2, e ele veio cheio de ideias e tal. Até onde eu sei, né? O Stallone estava com ideias e tal, as ideias dele foram rechaçadas, mas existe um. Um ranço muito grande da relação dele, do Stallone, com os produtores e com os filhos dos produtores originais do da, da, da saga do Rock, né? Eles que e detêm aí... o direito, né? Os produtores Sim. detêm o direito do personagem Rock Balboa. Não exato, é do Stallone. Exato. Não é do Stallone, entendeu? E aí, assim, são dois clãs, né? São os Chartoff e os Winkler. E eles a relação entre eles deteriorou muito. Ao ponto do Stallone ter que assim ter que pedir permissão para tentar fazer alguma coisa com o personagem. O Stallone queria fazer um rock set, mas aí o nego já não quis, entendeu? Aí, o Stallone queria fazer um rock set? É, ele recentemente agora soltou no Instagram dele uma série de, de fotos do, do esboço dele, do roteiro que ele tinha, né? E eles. Com passam, ele como personagem? é do Rock mesmo. Mas o porra, ele tá com 80 anos de idade, que ele lutava 70, ele tá com 77 anos o Stallone. Então, então, o Stallone he raised the bar. O cara levou a, o negócio lá para cima, inclusive fisicamente, né? Porque... Não, não, tudo bem. O, no Rock Balboa é impressionante. Eu já falei para você que eu acho o Rock Balboa talvez seja o melhor filme da franquia, tá? Na eu acho primeira. que é o segundo melhor. O original para mim é imbatível, mas o Rock é, eu, eu, é imbatível. eu acho o Rock Balboa com todas as vantagens do original. Uhum. E, e, e mais, e mais. Uhum. E, e mais. Então, né? É, é porque, assim, é difícil ele se escolher qual é o melhor filme. Eu tenho uma coisa. Essa versão do Rock 4, versão do diretor que ele lançou nova recentemente, ficou absolutamente animal. É, eu gostei é, também. É. é... Mas, mas eu, enfim, eu falar, mas ali ele tava com 60 e pouquinhos anos, fazendo, é, interpretando um personagem com 50 e pouco. Agora, o que, que ele ia fazer, cara? Cara, eu não sei. Pra Aí assim, ele já mas... tá com aquele corpo de velho, cara. Corpo irmão, de velho, com tórax, tora que fica avantajado. Você viu o viu Tolso King, não? Já, pô, demais, cara. Gostei. Você gostou? Eu tá achei, achei me é, eu achei ele meio caricato assim no meio mas depois aí o negócio começou a, a as peças começaram a achei mediano, cair tem uma lacraçãozinha ali que eu não gostei mas no geral eu falei assim ah tá bom pô deixa o talone se divertir aí fazer fazer streaming né não achei, achei mediano achei assim não não foi uma série que eu falei puta que série do cacete acho que dava para tirar mais é, da... eu, eu gostei de ver o Stallone como um mafioso, entendeu? E um eu mafioso. também, não, não. Ele, ele vai é. bem. Nas, o Stallone é um, ele carrega a série nas costas. O que eu quero é, dizer é que o roteiro total, é, né? é meio. meio... É, é meio previsível, né? Tudo é. ali é meio previsível, né? Mas é. eu achei legal. Tipo assim, se você entrar só com a coisa do entretenimento, legal. Mas, Mas ele, eu, a Rambo 6 eu até que acho legal. Dá pra fazer o Rambo 6. Eu não gostei tanto do último Rambo. 5, né? O último foi o 5. É, o último foi o 5. É, mas ele não foi Rambo, Fox, né? Vamos falar a verdade? Esse né? último, ele poderia ter sido um filme normal do Stallone e não precisava ser o Rambo. Dava um outro nome ali, para um outro personagem. Tirando aquela lança ali do, do, do PTSD dele nos túneis e tal, que eu achei interessante. É. É, mas assim, ele não ele não cometeria aquele erro idiota de entrar lá no meio dos, <laughs> dos traficantes lá, de, de mãos abanando e tomar um cacete daquele à toa. Achei meio bobo. Mas o... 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 A gente estava falando do Creed, o Creed tem a tem ser um, tenta fazer um pouco desse novo caminho do rock, né? É, eles tentam, vamos dizer, vamos lá, vamos, vamos falar o português bem claro, eles estão abandonando o personagem do rock e virando uma coisa mais identitária ali, eles querem fazer uma coisa do, do homem negro vencendo e tal, que assim, é, parabéns. E que Pô, no diz... box, cara. Pô, no boxe, é Isso que eu ia é falar, condiz muito mais com a realidade. Quantos brancos que você tem no box? É um esporte dominado é por, por várias razões, mas é dominado pelo, é, pelos negros. E não, você, você teve na década de 2000 a supremacia dos brancos com a família Clítico dominando. É, mas não é mais Inclusive já não o, o Vitaly é, é, é agora tá lá, né? Lutando na guerra da Ucrânia e o cacete. Tá? É, mas não tinha aquele, não, não tinha mais o glamour que o boxe tinha, não entendeu? Porque o MMA engoliu, né? O MMA é. engoliu o boxe e a olha, olha do que do Olha do boxe. que a audiência e bolsa aqui do boxe continuam gigantescas, cara. É. Mas a corrupção do boxe e assim várias federações. É, a Organização não, é, Mundial de Boxe, é. não sei o quê. Federação Mundial. de Mas boxe. você não gosta dos arcos? Eu acho os arcos do Creed muito bons, cara. Olha, O, o filme Creed 2 é muito... pra mim é um filmaço, cara. os um, dois um, são. Um é bom, mas o 2 é um filmaço. O próprio arco do Stallone no Creed 2 é sensacional. E no Creed então, 3. Então, mas onde é 3... que vão enfiar o Stallone agora? Eles vão ignorar não, não. a presença dele? Vai ter um flashback? É, não sei, eu gostaria de saber. Porque no 3, né? Ele cita o Rock no, no trailer e a história bacana de rivalidade. É uma catpa ali, Caim e Abel. É, Entende? Caim e Abel é isso aí. Eu achei bacana, cara. Achei bacana. O casting parece bem feito. É uma coisa meio meio e Caim, e Caim aquela... Abel e aquela coisa do, dos seus pecados que vem lá de trás para te morder, né? Exato. O teu passado vem à tona e vai querer dar uma dentada em você. Então assim é essa e assim toda história de vingança, Paulo, vende. Então assim, se você olhar pelo prisma do vilão do filme, né, do antagonista do Creed aí no filme, é uma história de vingança, né? Pelo que dá para perceber ali no trailer Sim. é um cara que levou uma culpa Sim. que talvez não fosse só dele, entendeu? Não sei como é que eles vão colocar essas nuances. Então, cara, que coisa mais Cain Abel que isso, cara. Coisa sim, imp... sim, vamos cara. ver. Mas eu, eu, infelizmente I have a biased opinion. Eu tenho uma opinião parcial porque eu acho sacanagem um filme da. Fred Mas o Rock. Stallone depois começou a elogiar o filme, né? Ele falou é. que o filme tinha não? Não. Eu, não não bom, não que eu tenha visto então ele falou que não vai nem ver o filme o que, que é o rock 7 que eu fiquei com curiosidade <laughs> então ele colocou trechos lá duas por duas vezes ele fez duas publicações e colocou trechos lá e Stallone é muito analógico ainda né então ele não escreve o roteiro no, no computador né Isso. é na caneta mesmo e vai ali a mil por hora, eu já vi ele fazendo isso em sete filmagens, ele vai. Tá, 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 tá. Aí na hora que ele tá com 200 pedaços de papel, papel de bala, que ele anotou um negócio, não sei o que, ele fica aquele aí ele tá um logo. Pro... dá pra secretária dele e fala: e monta essa quebra-cabeça aí pra mim e me entrega, entendeu? E aí, aí como ele começa. É que consegue, cara? Eu não sei nem mais escrever com caneta. É, foda, né? A, uhum. gente, a gente fica destrenado. Mas enfim, ele é do cara das antigas, né? Tanto é que ele não usa muito efeito especial em filme, né? O negócio dele é practical effects, né? É, é, o, é. o efeito especial entra ali só para enhance, só para é, ressaltar mais ainda o efeito prático, né? Ele é. faz muito isso, muito interessante. Muito bom, Daniel. Pô, eu quero, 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 quero que a gente aproveite agora para falar mais de cinema. Eu espero, eu espero respirar um pouquinho. Agora você vai ter mais tempo, pô. Vamos fazer Obra isso com re estúdio. regularidade. É não. Obra no estúdio terminando. É na, na, na daqui. Vou dar uma atualizada até para o pessoal que está acompanhando. na Amanhã eu vou estar com o Viva uh, Frey, que é o cara do, do podcast Viva e Barnes Law, aqui nos Estados Unidos, explicando em inglês para o público americano. Mas, obviamente, uh, eu quero disponibilizar também para o pessoal assistir na minha plataforma. Nem que sejam um só trecho, nem que eu disponibilize só no meu Locals. Mas. Uh, falando sobre a situação jurídica do Brasil. Ele já entrevistou Glenn Greenwald, e eu vou ser o segundo brasileiro que vai falar a respeito disso. É um dos podcasts sobre leis mais assistidos nos Estados Unidos. Viva Frey, né? Frey, né? Mas se escreve Frey. Uh, isso, isso nessa semana. Na quinta-feira, temos nova edição de Um Pingo de Liberdade, com o Gerson Gomes e com o Fernão Lara Mesquita, meus antigos companheiros de O Pingo nos Is. Uh, nesse domingo passado eu teria feito 4x4, mas houve uma diferença de, de agenda com o Constantino, que estava viajando, etc., não aconteceu. Mas na quarta, dia primeiro na, na semana que vem, no dia primeiro de março, uh, estarei com o Constantino ao vivo nos estúdios do Locals, fazendo um, um bate-papo nosso sobre os assuntos do momento e um pouco de visão sobre o que está acontecendo no Brasil e no mundo. Uma hora aberta para todo mundo uma hora só para os nossos apoiadores no Locals. Uh, depois disso, uh, nós vamos estar tá na, na, na depois disso na quinta-feira eu vou para Washington vou aí para perto. Você está Você tá na Virgínia ainda, né? Estou, estou na Virgínia. Você também vai para o Cipec, né? Vou para o CPEC, Chego na quinta-feira. O presidente Jair Bolsonaro deve falar, se eu não me engano, na sexta-feira, uhum. e o Trump deve falar no sábado, ou ao contrário, acho que o Trump vai falar na sexta e o presidente Bolsonaro deve falar no sábado, ainda não sei direito, tem que ver com... até que perguntar ao presidente como é que ficou a agenda dele, mas estarei lá cobrindo o CPEC, vou fazer uma cobertura com uma parte dela exclusiva para os meus apoiadores do Locals também, transmissão, comentários do que está acontecendo lá, uh, e na semana seguinte, Estreia o meu novo show, que vai ser terças, quartas e quintas, às quatro da tarde no Brasil. que eu não... Às quatro da tarde ou às três e meia, não tenho certeza ainda. Ainda estou vendo o horário. Se vai ser às três ou às quatro da tarde do Brasil. Que é o finalmente o meu projeto, projeto do jeito que eu quero, fazendo das coisas da forma que eu quero, que é o De Paulo Figueiredo Show, que vai ser terça, quarta e quinta, para falar de assunto. Paulo Figueiredo show? The Paulo Figueiredo Show. Yes. Okay. É, é, obviamente é uma homenagem aos grandes talk radios shows que você tem nos Estados Unidos. Você tem todos, né? O The Ben Shapiro show, você tem, o The Charlie Kirk show, você tem. É, você tinha o, o Cara, eu adoro isso que funciona, entendeu? Funciona, vamos fazer igual, pô. Né, é, é uma homenagem. No caso, é uma, é uma homenagem assumido aos grandes talk radios americanos. Por quê? Eu te pego por quê? Porque eu quero in incorporar uma coisa absolutamente nova. No modelo do Brasil, que é a participação de ouvinte, participação de espectador. Eu quero reincorporar isso, que é uma coisa do rádio, mas com a linguagem da internet, de botar as pessoas para conversarem comigo, e aí, meu irmão, vai ser sensacional, porque vai entrar gente brilhante, vai entrar gente é, completamente imbecil, vai entrar gente. Um né? vai, vai entrar de tudo, e eu quero isso, eu quero essa mistura, porque a minha coisa é dar voz às pessoas comuns. Então. É, o De Paulo Figueiredo Show vai é, começa no, na, na segunda semana de março, no meu formato, do meu jeito com a participação das pessoas que estão assistindo e até a pauta vai ser construída pelos meus apoiadores premium do Locals que vão, eu vou criar acho que um grupo de WhatsApp, de pautas com os meus principais apoiadores, que vão começar a enviar as pautas que querem que eu comente então sem essa coisa de a pauta é dada por um. Não, no no Pingo a gente tinha o Cleiton Rubinha, que é um que era fantástico, com muita contribuição nossa, mas eu, queria eu ter um Cleiton Robinho na minha vida. Mas sem essa coisa, no 3 e 1, por exemplo, eu tinha um cara que era, tinha sido deixado lá pela Vera Magalhães, o cara dava umas pautas todas esquerdosas, assim. Então, no Paulo Figueiredo do Show, eu quero incorporar as pautas dadas pelas pessoas que me acompanham. Então, esse que vai ser o formato daqui para frente. E vou continuar essa cruzada, né? De, de, de sempre uh, seguir uh, uh, falando para o mundo o que está acontecendo no Brasil, Daniel. Um novo é... regime, né? É, Não é um novo, novo governo, regime. né? novo regime. Não. Novo regime. Explicando é. ao mundo o novo regime. Então, essas são as coisas que vêm por aí. O cenário ainda. Espero que as pessoas tenham gostado dessa cara nova. Essa cara cinemática vai ser a nova cara, mas tem algumas mudanças. Tem aqui, ó. Deixa eu... Aqui pro o cenário novo que, que vem por aí. Tá Hã? bonito. É, vou ter que, que espelhar que é um pouco o cenário, para as pessoas verem, mas. Você falou em espelhar? Não, ele apareceu certinho aqui para mim. Ah, não, eu, eu vou. É, é espelhado, já é espelhado. Ah, tá. Então. Tá Olha, sua agenda está lotada. A minha não está tão lotada assim. São só duas coisas que eu vou passar, Paulo. A minha é a Por favor amanhã, oito da noite, eu vou fazer uma live com o nosso amigo Alan dos Santos. Ah, que, que legal! Vou divulgar nas minhas redes sociais aí, principalmente o Instagram, que é o @bertorelli com lli no final. Então, eu vou divulgar essa live. O Alan, que é a figura mais perseguida do Brasil, não sei como é que ele vai é, divulgar isso aí. Mas enfim, é, esse é a minha arroba, arroba Bertorelli, lá Aí no na Instagram. tela. Isso. É, é, é o mesmo Instagram e o canal do YouTube, você acha os dois com arroba Bertorelli. Isso. E o meu curso, que é a primeira aula dele, vai ser lá no Danielbertorelli.com.br. Você faz lá a pré-inscrição e vai ser só para quem fizer essa pré-inscrição. A primeira aula é grátis. E uh, vocês que fizerem essa pré-inscrição vão ter uma condição especial. É, na hora de comprar o curso comprar o resto do curso e vocês vão fazer essa viagem aí pelo tenta mundo tenta voltar aqui Daniel quando você abriu o, o carrinho para as pessoas poderem comprar e aí tenta dar uma condição especial para as pessoas que me acompanham no meu canal não não tenho dúvida eu não eu tinha pensado peço, nisso é, é porque eu peço porque tá a moral para os meus para os meus sem dúvida para as pessoas que me acompanham, cara, porque o pessoal merece. <laughs> a galera aqui. É engraçado, né? Porque, pô, com toda a censura do Alexandre de Moraes, etc. Blá, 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 o pessoal não é... não parou de acompanhar aqui, não parou de, de prestigiar e etc. Então, puta, eu. Sabia... Então, eu volto aqui com uma condição especial para os alunos do Paulo, para os viewers aí, os espectadores do Paulo. Não sou Arnold Schwarzenegger. But I'll be back. <laughs> é, então be back. E eu você vou fazer que... o seguinte. Deixa eu, deixa eu contar um último caso Por engraçado. Favor. Você sabe que uma vez eu estava no set de filmagem e eu brinquei com o Schwarzenegger. Eu tava saindo, a gente tava conversando, e eu tava saindo, e eu falei assim, I'll be back. Rindo, né? A, a publicist dele, que, vi, que se tornou minha amiga, ela falou assim: Daniel, você não pode usar essa frase, essa frase é do Arnold. Eu falei, tá bom. <laughs> é mesmo, mas ela falou, sério? Ela falou brincando, mas ela falou sério, entendeu? Sabe aquela brincadeira com um tom, tom de verdade? Não, mas aí, aí já começa a ser babaquice, pô. Não, mas ela, ela falou, tipo assim, como ele não pode ser o vilão da história, de falar isso aí, para de usar minha frase. Ela tá ali ah. pra defendê-lo, entendeu? Ela fala, Daniel, você não pode usar essa frase. Essa frase é do Arnold. Aí eu falei, sim, senhora. E ele é bravo, viu? A mulher ah. é brava. É. Caramba, cara, que é, coisa. É. é, a marca registrada dele, pô. Eu, eu vou fazer um negócio que é o seguinte, eu tô falando para você dar uma condição especial, então eu vou fazer o seguinte, é que esse mês eu vou fazer muita coisa, é, muita, muita, muita coisa de, de conteúdo, e uma parte cobertura do CPEC, live com Constantino, etc., conteúdo vai ser fechado. Eu vou dar para as pessoas aqui agora, tá na tela agora, um mês de graça como meu apoiador do locals.com. Você vai lá, entra no endereço que tá aí abaixo. Você tem um mês de graça, está com um cupom de desconto, um mês grátis. E você pode entrar lá e vai acompanhar minha live com o Constantino completa, vai acompanhar minha cobertura do CIPEC, vai ver a live que eu fiz na semana passada com o Alan dos Santos completa no, no Locals. Então, para você testar de graça, etc., você vai ter que botar seus dados lá, mas você vai ter um mês grátis. No final do mês, vai abrir a opção de você renovar. E você, se não quiser renovar, se achar que não vale a pena, cancela. Se achar que vale a pena, vai pagar 7 dólares por mês. Para apoiar o meu trabalho, é para você apoiar isso aqui que você está vendo. Então, não, tem que renovar, pô, tem que renovar. Dá não, eu, eu, eu não sei porque vai. Eu sempre falo o seguinte, cara: cada um sabe a prioridade dos seus dos seus gastos. né o dinheiro de cada um, o dinheiro de cada um. Mas eu digo que é, se as pessoas quiserem, eu tô botando aqui no chat do Rumble também. É, não, e Paulo, botando... mas 7 dólares, cara, faz dieta, economiza uma pizza e vacina o aí para ficar informado. Esse é. lance da subversão é exatamente isso, que eles vêm com tudo agora, Paulo. Então, se não ficar ligado em você, no Constantino, no Alan, se não ficar ligado em quem está fazendo essa filtragem do mundo real e passando a notícia de verdade, vai se ferrar. Vai se ferrar, porque eles vão atacar de todos os ângulos, entendeu? Então, pô. Né? Não, mas eu, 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 eu também acho, acho que vale a pena. É, é, a pessoa financia o meu trabalho hoje diretamente, graças a Deus. Tem, os apoiadores estão indo lá. Eu, posso, eu tenho visto que eu posso contar com as pessoas, mas às vezes o cara tem que escolher entre fazer o curso do Bertorelli e apoiar o Paulo. Eu falo, faz o curso do Bertorelli, também, ah, também obrigado, vale hein? a pena. Isso então, é que é jabá. olha gente para as outras coisas existe o Mastercard porque isso que o Paulo fez aí não tem preço não é. mas é verdade é verdade agora tem conteúdo muito bom tem muita coisa boa que eu, que eu produzo alguns posts são exclusivos só para os meus apoiadores até porque a gente tem que falar com as pessoas que a gente sabe que estão com a gente teve um cara aqui que perguntou Paulo Cadê o vídeo dos generais? eu falo tá desatualizado se seguisse o meu louco eu sabe que eu já falei tudo sobre todos os generais que eu tinha que falar é, só que eu falei para os meus apoiadores e assim tem tem que ser quem apoia também tem uh, também tem que merece uma reverência ainda maior uma, uma reverência especial e certos conteúdos são sensíveis demais o bom também do Locals é que eu não tenho censura nenhuma então acabou aquele negócio de ah isso tem que tomar cuidado senão vou ser banido etc etc no Locals e, a, e aqui no Rumble também eu tenho liberdade absoluta para falar o que eu quiser eu me sinto de fato na América entendeu que as big techs fizeram a gente não se sentir mais na América é com a liberdade de expressão da primeira emenda e com o Locals e o Rumble eu me sinto de volta na primeira na, na, na então quem quiser tá aqui o link um mês de graça para pagar nada fica um mês inteiro vai ver esse pack de graça vai ver é... Vai ver live com Constantino de graça, vai ver live com Alan da semana passada de graça, vai ver todos os meus posts generais passados, futuros, vai ver tudo que hoje mesmo eu fiz um post sobre a Jovem Pan, sobre a situação dentro da Jovem Pan também fechado para os meus apoiadores. Então o que eu publicava, digamos assim, no Twitter, tá aberto lá no Lucas E o que eu é, coisas mais rebuscadas, análises, às vezes uma análise um pouquinho mais elaborada, etc. Isso fica só no meu, só só para apoiadores. Então isso é legal. Daniel, é... obrigado é, pela, pela tua vinda aqui, tá? E, e pô, Eu tenta voltar aqui, tenta voltar para dar uma moral para pros meus, pros meus espectadores, cara. Não, vamos tá? voltar, só um... combinar. Eu Quero ter o um maior cupom aqui para eles, dar uma moral pros caras. Vamos, vamos sim, vou conversar com a equipe lá e, e é, a pô. gente volta aqui, fala mais um pouquinho e, e dá, é, um, porque, dá uma moral. É, porque, pô, tem, tem filme aí para gente falar, pô, vai ter filme, vai ter coisa nova para a gente falar, então. A vantagem é. desse assunto, Paulo, é que é um, é um saco sem fundo, né? Sempre vai Não ter um entendo, filme exatamente. saindo para a gente falar, e sempre vai ter um filme muito bom, em qualquer sentido, bom no sentido de, de é uma tranqueira que está enganando vocês, ou bom no sentido de é bom mesmo, é, das antigas, para a gente comentar aqui. Mas, ó, mais uma vez, obrigado, obrigado a todo mundo aí que está assistindo, pessoal aí que é seguidor do, do, do Paulo. E sigam lá o perfil, arroba Bertorelli, entrem lá, danielbertorelli.com.br e vamos que vamos. Paulo, meu amigo, muito obrigado mais uma vez, obrigado aí pela atenção de todo mundo. Eu que agradeço a você, Daniel. Obrigado, boa noite. Boa noite, valeu.